Até que enfim, estamos de volta na Taverna Race. E agora sim, com o Anjovem. E aí, Anjovem? E aí? O que nós vamos fazer hoje? Vamos falar sobre os novos carrinhos da Hot Wheels sobre o Overwatch. Isso aí, Overwatch, o jogo da Blizzard. Então essa série da Characters Cars, comemorando 30 anos da Blizzard. Certo, Anjovem? Certo. Se eu tiver errado, tu me corrige. Então veio 6 modelos. Certo, Anjovem? Então vamos lá? Certo. Mas antes, não se esqueçam de se inscrever no canal, curtam o vídeo, compartilhem, deixem seus comentários. Certo, Jovem? Vamos começar por qual então? Pelo soldado. Soldier 76, isso? Sim. Qual é a história dele, Jovem? Bom, antes de ser chamado de Soldado 76, ele era chamado de Jack Morrison, um dos primeiros agentes da Overwatch. Ele era um soldado americano aprimorado que lutou na primeira e na segunda Guerra Ômnica, que seria ser tipo o Exterminador do Futuro. E a humanidade ganhou. E o que seria Overwatch? Overwatch é uma empresa, uma série de agentes, tipo de soldados, científicos, ciência. Modificados cientificamente, isso? Isso. Então qual é o segundo agora, Jovem? É o Reaper. Reaper, o caveirão, olha só. Ele lembra muito o Darth Vader. A morte está entre vocês. E aqui na frente parece que ele tem as armas dele aqui, né? São essas armas. Que show. E quem é o Reaper? Antes de ser chamado Reaper, ele era conhecido como Gabriel Reyes. Um soldado canadense que trabalhou junto com o Jack e com a Ana Amari. O que aconteceu quando ele virou assim foi uma explosão. Ele e o Jack estavam brigando, uma lutinha besta, por ideologias. Acabou tendo uma explosão Na batalha. dessa briga. E aí ele ficou desse jeito. Sim. O Jack, tu diz, o soldado 76, isso? Tá aí. Então a história é ligada uma do outro, isso? Sim. Quem é o próximo agora então? Genji Shimada. Genji. Então o Genji é um samurai, não, ninja, né? Sim. Ele é do clã Shimada. O pai dele era líder do clã, então, é isso? Isso. Ele é o filho mais novo. É o filho mais novo. Bacana. Ele teve uma vida de luxo, de privilégio, mas ele só ficava tipo uma vida de playboy mesmo. E aí resolveu Numa briga entre o irmão mais velho dele, Hanzo Shimada, quase matando ele, mas foi salvo pela uma do suporte que eu jogo, que é a Mercy. Mercy. A Mercy acho que tem na outra coleção, não tem? Eu acho que tem. Tem. Então tá aí o Genji, o ninja. Próximo então, quem é? Diva. Essa aqui? Bom, Qual é a história da Diva? Bom, na Coreia, Ela é coreana. ela é uma coreana. Então peraí, nós temos um americano, um canadense, Sim, japonês Sim. e um coreano. sim. Tá. Na Coreia, para se defender dessa guerra única, que é os Exterminadores do Futuro, o que os coreanos pensaram? O quê? Colocaram a elite gamer no trabalho e em cima de mechas. Então na realidade ela é uma Gamer. usando uma armadura, isso? Isso. Show. Ela é a primeira, ela tem o primeiro lugar jogando StarCraft. Outro jogo da Blizzard, né? É, referência. Show. Então essa é a história da Diva. Quem é o próximo agora? Tracer. Essa aqui a gente já mostrou uma outra miniatura na coleção da série antiga, né? Também. Qual é a história da Tracer então? Onde é que ela é? A antiga, ela é inglesa, da Inglaterra. Da Inglaterra. E antes de se chamar de Tracer, ela era chamada de Lena Oxnell, uma aviadora da Overwatch, que sofreu uma explosão, Um acidente. da nave dela. O que aconteceu? Todo mundo pensou que ela estava morta, mas a nave dela, tipo, você tá ligado no hiperespaço do Star Wars? Sim. Então aconteceu isso. Ela foi lançada no hiperespaço. Ela se teleportava em vários lugares, diferentes momentos. Foi uma ajuda de um macaco, melhor, cientista. Winston Ajudou ela. Winston. Ajudou ela. Temos ela aqui aberta. Peraí, aqui tem ela aberta.
Winston, É. ele foi um experimento da Lua, que deu e esse nome foi dado pelo cientista Winston. Que loucura essa história do macaco. Mas eu acho o carrinho dele o mais bacana de todos, hein? Bem porradão. Certo? Certo. Caiu aqui, mas ele tá de volta. Então tá aí a série Overwatch da Characters Cars da Hot Wheels de 2021. Até que enfim, então, jovem, tu conseguiu fazer então o review desta série. Então, pessoal, ficamos por aqui. Espero que tenham gostado. Até a próxima. Falou. Falou.